Casas Bahia, dedicação total a vocês, são mais de 250 endereços com super atendimento. E agora, em parceria com a Xerox do Brasil, o Marco, que é da Xerox do Brasil, está fazendo uma grande promoção, é o seguinte, olha, só nas Casas Bahia você vai encontrar esse equipamento aqui, que é o Home Center, né? Exatamente. Então, se você está pensando em comprar aí uma impressora, depois comprar uma copiadora e um scanner, soma tudo isso, você vai levar nesse equipamento as três funções com preço especial, né? Exatamente. Então, ele oferece nesse equipamento compacto... um scanner destacável, uma impressora colorida com tecnologia jato de tinta, digital e uma copiadora colorida. Tá certo. Você tem também aí o software que gerencia todo o equipamento. E aqui, ó, você tem uma ideia, a impressora são até 4 páginas por minuto. Exatamente. E você conta ainda com o exclusivo cartucho turbo, que amplia essa velocidade para 6 páginas por minuto. Tudo isso com garantia Xerox do Brasil? Xerox de um ano, né? Ou, em caso de necessidade técnica, o nosso 0800 está à disposição também. E agora, na promoção Casas Bahia, você vai levar esse equipamento por R$569, ou se quiser, 0 de entrada, mais 8 de R$93,30. 0 de entrada, paga... a primeira vai pagar quando? Daqui a 45 dias. Então você já leva esse equipamento. Gente, é só aproveitar essa promoção. Tempo limitado nas Casas Bahia. Informações para saber a mais perto de você, 744-6000. Xerox e Casas Bahia. Dedicação total a você. Aproveite.